nosso primeiro gol, Adelildo! Quero registrar aqui a todos vocês a presença da prefeita Sandra Paz, já se encontra aqui, do nosso ex-prefeito Felipe Porto. E dando continuidade, Valdeilton no acordeão. Oh,
Você que quer contratar o Vanderilton, ele já tá fazendo forró aí, viu, minha gente? Já tá fazendo forró aí, fazendo festa particular. É só entrar em contato no 87-999-90-0243. Contrata aí esse super talento da nossa cidade. Vanderilton no acordeão. O menino é bom, não é, minha gente? O menino é bom, não é? Toca mais um aí, Vanderilton! Você que quer contratar o Vanderilton para fazer seu forró em casa, fazer sua confraternização, você liga 99
990-0243, tá certo? 999-90-0243, esse super talento da nossa cidade aí. Chama no acordeão, Vanderilton!